Santos. Como é seu nome, então? Josaildo. Oi? Josaildo. Ô, Daíl. Piloto... eu não ouço nada, meu ouvido é... É, né? Josaildo. Pois é, eu tô lendo aqui agora. Legal, Josaildo. Mora aqui? É. Já foi pescador? Pesco todo dia. Ô, oh, beleza. Toda noite eu... É? Aqui? Nessa área pra e cá. E dá qual peixe? Só tainha, carapeba. Nossa. Qual? Tainha. Ah, tainha. Carapeba.